Fazendo uma pausa? Sim, mas se a senhora tem alguma ordem para mim, posso me preparar À vontade, Reinar. À vontade. Você não acha chato ficar sentado sozinho? Não prefere uma companhia ou até mesmo jogar conversa fora com o taberneiro? Agradeço a preocupação, Vossa Majestade. Mas eu prefiro o silêncio. Você sempre foi assim? Um homem isolado? Pelo contrário, Vossa Majestade. Quando jovem, eu me enchia de companhias, adorava uma conversa. O que mudou? Aquela alegria quase me custou a cabeça. Não conhece essa história, senhora? De como me tornei assistente do seu falecido marido? Não conheço, mas ouviria com prazer. Foi há 20 anos, recém-alistado e já era tenente. Uma patente que me foi dada pelo meu nascimento, não por mérito. O que não foi me dado foi o respeito dos meus superiores. E eu não merecia mesmo. Ganhar o respeito deles se tornou meu objetivo. E para parecer sábio, comecei a palpitar sobre as decisões do rei. Isso Reginald fez errado, aquilo ele não planejou direito, aquele outro foi erro de princípio. Bem, Reginald não era nenhum gênio, tanto que ele era conhecido como o corajoso, não o astuto. Não demorou para me prenderem. Um dos oficiais me denunciou pelo crime de lesa majestade. A corte marcial não levou nem 15 minutos para dar o veredito, e a sentença, culpado e forca. Mas o Reginald impediu a execução, e ordenou que eu repetisse cada palavra que havia dito sobre ele. Eu estava encharcado de suor, a voz vacilava, mas fiz como ordenado. Ele ouviu, atento, em silêncio, e quando terminei, disse que eu estava certo. Então, ele me nomeou seu assistente pessoal. Preciso de um rapaz esperto assim comigo. De fato, ele não era dos mais espertos, mas sabia reconhecer a sabedoria dos outros. Naquela hora, jurei duas coisas. Primeira, segurar a língua e medir melhor as palavras. Segunda, nunca trair a confiança dele. E você nunca traiu. Sabe o que ele me disse pouco antes de partir? Não confie em ninguém, Maeve, exceto em Reinar. Não é que no fim ele tinha razão? Obrigada por me contar essa história, Reinar. Está na hora de eu ir. Impostos para me roubar. Se não fossem as rotas mercantis, eu já teria partido para... Eles me disseram. Líria é uma terra selvagem, sem lei, caótica, uma desgraça.
deuses, tenham piedade. Que imundice é essa? Necrófagos, atraídos pelo cheiro do sangue. Essas monstruosidades estão assolando as estradas reais. Não permitirei. Ataquem! Névoa em pleno dia? Com a temperatura absolutamente fervilhante? Poderia ser alguma feitiçaria? Não podemos excluir a possibilidade, meu senhor. E devemos tomar muito cuidado. Reinar, o que é isso? Algum espectro? Uma estrige? Não tenho certeza, Vossa Majestade. Primeira vez que vejo algo assim. Me dê um alvo! Esses comedores de carniça eu reconheço. Apareceram na minha propriedade na primavera passada, atraídos por minhas ovelhas mortas. Eram inofensivos no começo, eu diria. Porém, só até ficarem satisfeitos. Então, pareceram ficar mais poderosos. Temíveis, de fato. Mas eles também sangram, como nós. Avante! Matem esses monstros! Hora de colher, hora de semear e hora de morrer. Que sorte a nossa eliminarmos as feras antes que pudessem se banquetear. Besteiro, ao seu comando! Vossa Excelência, mais se aproximam. Eles estão saciados, minha senhora. Isto não é bom. Nada bom mesmo. Sim? Maldição! Ficaram fortes como cavalos. E não parecem ter medo. Estão frenéticos, minha senhora. Com sede de sangue. Perdem instintos de sobrevivência e não sentem mais dor. Já vi isso antes. Vossa Majestade, teremos que recuar. Não podemos vencer. Devemos reduzir nossas perdas. Minha rainha, não há vergonha alguma em ceder o território quando a sorte nos deixa. A vitória será nossa agora! Não recuaremos! Armas em punho! Ataquem! Vejam, ainda tem outra abominação. Esse fedor... Meus sais! Onde estão meus sais?
armadura não o salvará! Devemos confiar uns nos outros! As feras não tiveram chance contra nós. A vitória é nossa.